Olá a todos, como estão? Espero que todos estejam bem, que todos estejam em paz. Hoje venho trazer para vocês esse unboxing aqui, gente, desse tarô grandão, tá? Tá dando para ver pela caixa? Grande, hein? Bem grandinho. Bonfire Tarot, de Gabi Angus West, que, no caso, ela é a autora, né, dessa obra de arte aqui, tá? E das lâminas também, né, criadas por ela. Da editora, deixa eu dar uma olhada. Editora Schiffer, tá? Valor, $34,99, tá bom? Isso aí é valor em dólar. Mas eu comprei esse lindão aqui na Amazon, tá, gente? Comprei na Amazon no valor de R$159, tá? Ficou um tempinho no carrinho, tá? No meu carrinho. E não baixava o preço. E durante a minha procura, né, eu fui investigar mais e tem uma versão mais nova, né, desse tarô, do Bonfire Tarot, que ela fez algumas mudanças, né, tanto nas lâminas como algumas imagens também de arcanos, e por ser também mais nova, né. Eu vi prós e contras, tá, gente? Que eu vou até passar para vocês, tá? Porque eu pesquisei antes de comprar entre esse aqui, a edição antiga, né, de 2016, ou essa edição mais nova, se eu não me engano, acho que é de 2023, gente, do ano passado, tá bom? A edição mais nova. Tem a borda, né, vermelha, é uma lâmina menor, mas também eu vi um contra aí e algumas pessoas reclamando também dessa nova edição comparada, tá? Não é que estavam reclamando que eram lâminas ruins, enfim, mas comparadas a essas lâminas aqui. Então, eu acabei comprando a antiga. A diferença do valor, R$159 essa, e quando eu também fui pesquisar, né, por essa edição mais recente, ela tava na época por R$194. Então, assim, gente, a diferença não era muito grande, mas buscando no YouTube, né, e procurando realmente perceber as diferenças, além da borda vermelha, que realmente ficou um luxo, eu percebi que esse aqui eu me identificaria melhor, me conectaria melhor. Já vou falar já o contra, que eu percebi. As cores. Comparada a essa edição mais nova, por ela não ter o efeito gloss, né, que o efeito gloss, ele desliza nas mãos, ele traz aquele brilho e parece também que as cores ficam mais vívidas, né? Pelo menos comparado a esse daqui na edição antiga com a nova, eu achei que elas estavam desbotadas, a edição nova, sabe? Então eu preferi esse aqui porque tem cores mais vívidas, sabe? Me instigou mais. Eu me conectei mais com esse daqui. Então, busquem vocês aí também no YouTube, mas eu preferi esse aqui, tá? Gente, como eu falei, a caixa é grande, é resistente, parece que tem uma abertura aqui, né? Eu não me lembro direito, gente, quando eu busquei no YouTube, mas eu acho que tem sim essa aberturinha aqui que você puxa e ela fica parecendo um cestinho, sabe? Inclusive, o próprio material... Ai, gente, essa luz aqui tá chata, né? Mas olhem aqui, a própria caixa também imita, parece aquele material é feito com bambu, gente, desculpa, mas aquelas bolsas trançadas ou aquelas caixinhas, né, antigas traçadas com um material que parece um bambu, né, uma palha, enfim. Desculpa, tá, gente, se eu estiver falando besteira, mas eu não sei qual material. E parece mesmo, porque eu vi aqui, ó, tá vendo? Tem tipo um entrelace aqui, aqui também, sabe? E aqui também ao centro, esse emblema, né, com os elementos, né? Ouros, copas, espadas. Ai, gente, essa luzinha tá chata, né? E paus, tá? Vou dar uma lidinha no verso pra vocês. Olha só como é que a caixa é grande, gente. Nossa senhora, bem grandinha mesmo. Vou dar uma lidinha aí no verso, tá? Pra vocês, pra gente ter mais ou menos uma ideia, vocês também, do que nós vamos encontrar aqui no interior. Então, vamos lá. 78 cartas de tarô e guia pintados à mão e inspirados no flash de tatuagem
da velha escola do marinheiro Jerry Collins. Faça uma viagem emocionante por uma extravagância de 78 cartas de tarô, vívidas e habilmente pintadas à mão. Inspiradas no flash de tatuagem vintage de Old School do marinheiro Jerry Collins, influenciado por Radiohead, este baralho e guia são estilizados para o explorador sério da vida, identificando símbolos importantes e pensamentos-chave visualmente para que você possa ler as cartas intuitivamente e desmistificar sua própria jornada. Totalmente equipado para enfrentar qualquer coisa, do microcósmico ao macro enorme, os maiores apresentam figuras arquetípicas que certamente desempenharão papéis em nossas vidas, como aspectos de nós mesmos ou situações que estamos fadados a encontrar. Os naipes menores, os arcanos menores, têm seu próprio Bonfire Terg e conjunto de símbolos comuns e estão preocupados com os pequenos detalhes da vida, junto com um glossário abrangente de símbolos, gostei disso, hein? E seus significados, tem ensaios simples e descritivos para guiá-lo. Este conjunto oferece verdades eternas por meio atemporal do tarô. Gente, gostei. Por meio do tempo e atemporal do tarô, acho que é isso. Bom, já me instigou, já gostei mesmo dessa premissa aqui, do que nós vamos encontrar dentro dessa caixa. Não vem, com algumas lâminas pra gente ter mais ou menos uma ideia. Por isso que eu busquei também no YouTube para dar uma olhadinha nas lâminas para ver se eu me conectava com alguma delas, com elas. E com alguma delas, com elas. E eu resolvi comprar esse, o antigo, tá, gente? Bom, vamos abrir, porque eu estou hiper, ultra, mega curiosa. Gente, chegou rápido, tá? Deixa eu pegar aqui uma tesoura. Não demorou para chegar, porque a Amazon tinha pronta entrega. Deixa eu pegar aqui. E aí, gente, toda vez que eu olhava para a ilha, falava, não vou aguentar não. Vou conseguir esperar não. Não vou mesmo. Trabalho, gente? Então, com criança pequena também. Então, para mim, só à noite mesmo. Por isso que se vocês ouvirem algumas pérolas de Priscila, não estranhem não, tá? Sou uma maluquinha, mas eu sou uma maluca, beleza? Enfim, vamos abri-la. Caixa, gente, super resistente, tá? E vamos lá. Aqui não tem nenhuma fitinha para puxar. Aqui, tem mais um emblema bem parecido, Parecido com a frente, Com o livro também. Uau! Depois eu vou dar uma olhadinha em vocês. Olha aqui, gente. As lâminas, do deck bem divididas, tá? E aí nós vamos ver depois. Vamos deixar aqui. Caixa bem resistente, tá? Então aqui a gente vai encontrar um papelão, tá? Mais estreitinho para segurar as lâminas. E a caixa realmente, gente, que é bem durinha, tá bom? E bem resistente. Ah, isso aqui é solto, ó. Tá vendo? Soltinho. Que bonitinho, dá pra guardar alguma coisa aqui, mas é isso que eu vou guardar. Vou guardar o tarô. Vamos lá, deixa eu botar aqui de volta. E vamos dar uma olhadinha aqui no nosso lindão. Não diria nem que isso aqui é um livreto, gente. Olha o livro, olha a grossura. Para iniciantes, não sei. Tô fazendo um unboxing, mas eu espero trazer aqui para vocês uma resenha, tá? Vou ler com calma. Vou também, interpretar as cartas, sentir cada uma das lâminas e espero trazer o quanto antes aqui a resenha, tá, gente?
Vamos lá, então. Livro. Colorido, tá? A impressão é colorida, pelo que eu tô vendo aqui, olha. Vem com a carta aqui colorido, num tamanho menor. Vamos dar uma olhadinha primeiro no índice, tá? Vamos lá, ó. O índice, vamos lá. O índice, pelo que eu estou entendendo aqui, né? Um prefácio, onde ela coloca aqui, né, uma introdução falando como surgiu, né, o tarô, né? O tarô da fogueira, né? Falando como começou. Os arcanos maiores, né? Na parte 1. Provavelmente deve explicar um pouquinho nesse capítulo 13, nessa página 13, deixa eu dar uma olhada. 13 aqui, ó, tá vendo? Explicando um pouquinho dos arcanos maiores. E a partir da 14. E, ó. Ih, gente, isso aqui, será que tá falando de cartas em reverso? Deixa eu dar uma traduzida aqui para ver se é sobre isso que trata. É isso, gente. Olha o que ela coloca aqui, ó. Uma nota sobre reversões, ou seja, de ler em reverso, né, as cartas. Neste ponto, falarei sobre reversões e o Bonfire Tarot. Eu não os leio. Meu baralho é sempre mantido em boa ordem, de cabeça para baixo. Lerei se ele sair da linha. Os versos das cartas são praticamente, se não totalmente, irreversíveis. Prefiro ver todos os pontos de vista da carta de cabeça para baixo. Esforcei-me para tornar as imagens do Bonfire equilibradas e neutras. Talvez seja um sintoma do meu pessimismo inato, mas nunca consigo fazer uma carta feliz e direta. Há sempre um mais embutido. Embora eu modere isso, dando às cartas mais naturalmente negativas seu próprio lado positivo. Então, talvez cada carta seja seu próprio yin-yang, um ponto escuro na luz e um ponto de luz na escuridão. Como continuo dizendo, estou em cima do muro, mas por favor, inverta se quiser. Acho as imagens da carta muito difíceis de ler de cabeça para baixo e, como tal, menos intuitivas. Então, gente, eu não sei se tem algo que está escrito anteriormente a isso, mas a nota que ela coloca, né, é que sim, dá para se... O que eu entendi foi isso, tá, gente? Lendo aqui com rapidez, assim como vocês, e traduzindo para vocês, né, eu entendi que, para quem quiser ler as cartas, né, de cabeça para baixo, sendo que essa aqui, o Bonfire Tarot, ela acha menos intuitivo, porque no próprio, nas próprias imagens, que entendi foi isso, nas próprias imagens, ela já traz tanto yin e yang, o polo positivo e o polo negativo. Basta você ter intuição, basta você sentir cada uma das lâminas, tá? Tanto é que ela coloca aqui, né, um ponto escuro na luz e um ponto de luz na escuridão. É como se trouxesse realmente, já indireto, a cada lâmina, né, o polo positivo e negativo. Mas quem quiser, né, sintam-se à vontade de trabalhar com cartas em reverso. Então, gente, olha só. Voltando para cá, para o índice, a gente vê aqui, começando com a carta do louco, a partir da página 15. Então, parece que tem umas 3 páginas para cada arcano maior, tá, gente? 3 páginas para cada um, né? Parte 2 vem os arcanos menores, e aqui também ela deve fazer alguma colocação na página 63, que eu tô curiosa também para saber o que ela tá falando. Vamos lá, gente. Porque depois desse alerta, né, a gente até fica curioso. Não tem nenhum alerta. Mas se vocês quiserem, ó, vou me aproximar para vocês printarem, né? Para verem o que tá escrito aqui. Senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Então vamos lá. Arcanos menores, aqui ela explica, né? A partir da página 64, na página seguinte, paus, então do Ás, né? Explicando aqui paus e do Ás até o rei.
depois espadas, depois copas e ouros, tá? Moedas, enfim. A parte 3, eu acredito que ela deve falar um pouquinho do que? Do significado? Onde é que tá o glossário aqui? Ah, o glossário tá aqui, ó. Do significado, os símbolos. Isso aqui será que uma opção de tiragem? Vamos lá, 177. 177. Tem bastante páginas, né, gente? Dá uma olhada aqui. Deve ser como formas de leitura. É isso mesmo. Eu acho que é isso aí mesmo, gente. Opções de tiragem. Mas, gente, eu tô sentindo, apesar de não ter lido ele ainda, eu tô sentindo, assim, muito cuidado, muito carinho, sabe? Para quem tá recebendo esse material. E vamos ver, né, se para iniciantes serve. Eu compraria. Aqui, o glossário, né, como ela havia colocado na caixa, que viria. Achei bem interessante isso aqui, com o significado dos símbolos que vão aparecer nas lâminas. Parte 4 deve ser sobre a autora, né? Falando sobre a Gabi Angus West, que é essa moça aqui, ó. E tem, gente, 193 páginas, eu acho. 193 páginas. Bom, livro, ok. Agora vamos dar uma olhadinha. Ui, gente, agressividade. Nas cartas. Vamos lá. Ai, gente, eu tenho um toque, porque eu quero que a caixa apareça, mas a caixa é muito grande. Se eu botar ela assim, ó. Melhorou. Pronto, bota o livro aqui. Olha que bonitinho. Aí, pronto. Agora tá maneiro. Agora tá legal. Mexe não, mexe não. Vamos lá. Vem com essa fitinha, né? Opa, o que é isso aqui? Um negocinho preto, vocês estão vendo? Aqui é um errinho de impressão, gente. Pode ser. É um errinho de impressão aqui. Vamos lá. Depois com calma eu tento tirar. Deve ser um pouquinho do plástico. Tá vendo? Depois eu tiro. Bom, vem com essa fitinha aqui. Da última vez que veio com uma fitinha, não de plástico, né? Mas um papel, veio bem apertadinho. Eu acho que foi do The Change Tarot, se eu não me engano. Depois eu vou trazer o seu... Não sei como é que vai estar a ordem, né? Que eu vou trazer pra cá. Mas eu vou trazer um box dele também. Poxa, a gente fica tão chateada porque ficou marcado, sabe? Na lateral. Enfim. Vamos lá, gente. Vamos falar um pouquinho das lâminas. Grande, tá? Efeito glossy. Aqui tem um nome, né? O louco. E aqui também, na imagem, né? Da tatu que ela fez. Bonito, né, gente? Verso. Uau! Lindo. Parecido, né, gente, com esse emblema aqui, né? Que tá na caixa e na capa do livro. Porém, não tem, né? O nome. Não, tem sim aqui. Bonfire Tarot. Aqui, espadas, ouros, copas e paus. Então, gente, dá para ler em reverso? Sim, dá. Mas aí você vai saber através dos elementos, porque se não tivessem esses elementos, ok, né? Daria para você não identificar se tá em reverso ou não a carta, se tá invertida ou não, né? Mas tá vendo, ó? Essa aqui é indireto. E essa aqui tá em reverso. Tá vendo? Então, copas aqui e paus. Enfim, gente. Vamos lá. Qualidade boa, tá? Ela é grossinha, gostei da gramatura. Mas ela é grossinha, mas não é pesadona não, gente. É leve. Achei fininha. Fininha, ó. Achei levinha. Mas ela é grossinha, sabe? Ela não é tão fininha assim não. Não é uma lâmina muito fininha não. Gente, olha, não tem bordas. Mais uma borda preta aqui, hein? Vai ficar bonito. Comprei uma caneta
E ela tá em fase de teste, tá? Um conjunto de canetas tipo Posta, mas é genérica. Se eu gostar, eu trago aqui no canal pra vocês pintarem também as bordinhas, porque pra mim é uma terapia, gente. Eu amo fazer, tá? Então, vamos lá. Efeito gloss, o verso lindo, maravilhoso, com o nome, né, do tarô. Tarô da fogueira, ou fogueira, tarô fogueira, enfim. E vem com os elementos. Gramatura boa, tá, gente? Gostei. Porque ela é grande, mas ela é leve. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no tamanho. Não é pesadona, sabe? E não é uma lâmina fininha, fininha, não. Olha, ela é grossinha. Vamos lá. Tamanho. Quase 12. Tá vendo aqui, ó? Quase 12. Vamos botar aí 11,8 por quase 9. Então, 11,8, né? Ou 12, né? Quase. Por 9. Tá bom? Vamos começar então, gente, com os arcanos maiores. Carta do louco, né? Vamos lá. Carta do mago ou do mágico. Então, aparece aqui tanto na imagem, né, que ela fez. E realmente, gente, é isso aí. Lembra mesmo de uma tatuagem mesmo, né? É uma obra feita pela autora mesmo, baseada em tatuagem. E aqui também, com tom, mesmo tom, né, que essa caixa aqui, o nome. Então, aparece o nome por 2 vezes. Não sei se em todas as lâminas, mas pelo menos nessa. Comparando, gente, a versão mais nova não tem essa borda preta aqui. Não tem o nome aqui, portanto não vai ter o nome aqui. Vai ter o nome em todas as lâminas da carta da edição nova, tá? Essa lateral é vermelha, realmente muito bonita. Então, parece que é esse tamanho aqui, ó. É esse tamanho, fica um tamanho menor. Só que como ela não tem efeito gloss, é um efeito mate, ela parece que ficou apagada. Do lado da original, uma do lado da outra, essa aqui tá muito mais vívida. Parece que ela te instiga muito mais, sabe? Ela aguça mais a intuição do que a outra, tá? Foi o que eu senti, tá bom, gente? E aí, por que eu parei na carta do mago? Porque na outra, eu não sei quais são, mas alguns arcanos, poucos, tá? São diferentes. O mágico, lá, né, o mago, nessa nova edição, é um outro desenho, tá? Não é um outro, mas eu acho que é um homem aqui. Eu não lembro direito, tá bom? Pesquisem. A grande sacerdotisa. Linda. A imperatriz. Então, gente, são cartas que parecem ser bem expressivas, né? Olha aqui os olhos. Olha aqui um bebê, né? Fala muito da nutrição. Imperador. Olha esse olhar, gente. Olha esses olhos. Gente, olha. Vamos lá. Eu ia falar aqui uma coisa, mas vamos esperar um pouquinho aqui. Hierofante. A carta dos amantes. Ó, que legal esse símbolo, né? Vários símbolos, ó. Aspecto masculino, aspecto feminino, que fundidos, né, juntos, traz o princípio da união, né? Muito legal. E outros símbolos mais aqui, que vão complementar, né? Que complementam o contexto e a leitura, né? Carta do carro, carta da força. Muito legal, gente. Olha, eu tô sentindo que é isso mesmo, tá, gente? Te traz realmente a expressão facial, os símbolos. Traz realmente, eu sinto, eu consigo sentir os 2 polos. Eu consigo sentir.
da fortuna. Carta da justiça. Legal, hein? Carta do homem pendurado, do dependurado. Então, o que eu tenho percebido aqui, gente, é que até o presente momento, ela... Olha que interessante. A carta da morte não vem com nome morte, vem com número. E até o presente momento, todos os arcanos... Não, eles estão vindo com numeração, sim. Ih, gente, estão vindo com numeração? Não. Estão. Ó, aqui tá 10. Roda da fortuna. Deixa eu ver aqui. Da justiça, 11. Ó, estão vindo sim. Do homem dependurado, 12. Tá aparecendo. A carta da morte, não. Olha que interessante. Só vem com número. Já me senti instigada para ler o livro. Por quê? Carta da temperança. Então, o que eu ia dizendo, gente, vem com numeração, vem com o nome tanto aqui na imagem como aqui abaixo. A edição nova não, ela é menor porque não tem essa borda preta e vem só com o nome na tatuagem. Na tatuagem, ó, no desenho, na forma de tatu. A carta do diabo, olha, colocando aqui, né, aprisionamento, estrela de 5 pontas aqui na testa. Olha só, gente, os símbolos, tá vendo? Olha a expressão facial. Muito interessante. Como dependência, né? A carta da torre. Olha aqui os pezinhos aparecendo. Interessante, com coroas caindo, sino, que não parece um guarda-chuva, cartas de baralho, ou seja, né? Um coraçãozinho partido, trevo de 3 folhas, não, 4, né? Como se estivesse saindo um trevo, né? Uma pétala do trevo. A carta da estrela, o número 17 aqui, com estrela bem acima da cabeça, né? Da lua. Uau, olha, gente, bem expressiva. Nossa, tá me instigando demais essa imagem. Pode ser que aquelas pessoas que não estejam acostumadas com muitas informações, né, a carta do sol aqui, ó, número 19, então só procurar que a gente encontra a numeração. Porque ela é bem colorida, tá? E ela é bem vívida. Só que ela carrega, olha isso, gente, a carta do julgamento, olha isso aqui. Dentro do rosto, da face dela, já com a expressão facial, tá vendo, ó? A espera, né? Marcas pelo corpo. Que parecem, né, que são momentos que essa própria aqui, né, imagem, deva ter passado, né? História, né? O trajeto que ela percorreu. Pô, muito maneiro. Vou andar logo, gente, senão vai ficar muito grande, né? O vídeo. A carta do mundo. Tinha uma aqui aparecendo. Legal. Bom, e aí a gente começa com a carta do Ás, né? Ás de paus. O elemento fogo, vamos lá. 2. Deixa eu ver se aqui na carta tem. Ah, tem, ó. Também tem aqui. Não sei se tem em todas não, mas se tiver em todas as lâminas, na imagem também, o nome da carta, assim como tem nos arcanos maiores, nos arcanos menores também, eu acho que não havia necessidade, né? Vamos ver. Com exceção a carta da morte, que só apareceu 13, mas tem a imagem, né? Bem... que mostra realmente que é a carta da morte. Então, enfim, ó, 3 de paus, por enquanto tá aparecendo. 4, legal.
5, 6, terceiro olho, carta da vitória, né? 7. Gente, olha a expressão. Muito legal. Nossa. 8. Pessoal, tive que pausar o vídeo. Meu pequeno chegou aqui com o pai, porque já ouvi já o carro estacionando, então já pedi para eles subirem para eu terminar aqui, para depois eu dar atenção para eles. Vamos lá. 9, né, de paus. Vamos lá. 9. Machucada. A pinha, gente, não parece uma pinha? Acho que desde do Ás, né, todas as cartas têm aparecido. Ó, a pinha. 10 também, tá vendo? Ó. A pinha, gente, ela representa a questão mesmo da força vital, né, da prosperidade. Então, deve ser por isso que ela trouxe, né, pro Ás, né, pro elemento paus, a pinha. Acredito que seja por isso. Então, vamos lá agora com a carta da corte. Pajem. Cavaleiro. Magnífico. Uau. Uau. Rainha de paus. Olha. E aqui parece um gato, né? Um gato, mas com em forma de coruja. Não parece, gente? Então coloca aquela coisa, né, do místico, da intuição, né, da questão também da sabedoria, né, do conhecimento, que também está ligado à coruja. Mas isso aqui parece um gato com um rosto de coruja. Depois coloquem nos comentários se vocês também repararam isso. Rei de paus. Legal, hein? Agora vamos para o elemento ar, espadas. Então vamos lá. As de espadas. Então aparece aqui, ó, tá vendo? O nome. Bom, até o presente momento, gente, está aparecendo o nome aqui abaixo e o nome também na própria imagem. O que vocês acham? Depois vocês coloquem nos comentários. Eu acho que não teria necessidade, não, de ter tanto aqui. Aqui tem, ó, 3 de espadas. Tá vendo? Enfim. Mas não tira também a beleza da carta, não, das lâminas, não. Tá muito bonito. 4 de espadas. Gente, olha essa carta. 3 de espadas. Olha isso. Olha. A carta da tristeza, do lamento. E aqui vem um barco, né? Que é passageiro, né? A questão da aceitação. Nossa, que coisa mais linda. Coisa mais linda. 5. Conflito, ó, tá vendo? Legal. Parece que estão, assim, num conflito. E aqui, ó, tem uma moça, né? De costas para esses dois que estão brigando, né? Estão em conflito. 6. 7. Uau. Uau. Preto e branco? Preso a alguma coisa? Será que seria isso? Olha quantos olhos, ó. Como se, assim, a divindade vê, né? Essa questão também, né? De você se sabotar, do medo. Fala muito disso, né? O 7 de espadas. E aqui com esses olhares, né? Com essa expressão também. Nossa. Pois eu tô louca pra olhar lâmina por lâmina, gente, pra eu senti-las, assim, com maior profundidade. 8. Então ela tá aqui de olhos vendados, toda, né, de mãos atadas, corpo, né,
até algumas raízes, né, prendendo ela aqui e as espadas em volta, né? As espadas, os pensamentos que aprisionam e que parece que estão criando raízes. Olha isso, que interessante. 9 de espadas. Olha. Muito legal, gente. Olha só que interessante, me remeteu a essa questão, né, do olhar para dentro, né, que fala muito dessa carta o 9 de espadas, fala daquele desespero que você tá, né, da angústia, de você não conseguir dormir, não conseguir pregar os olhos, né, por algo que ocorreu, ou por alguma situação que foi feita, enfim, de você estar naquele desespero, né? E parece que aqui, olha isso, parece que é um terceiro olho adormecido. Olha só, gente, que legal. É como se ela não estivesse conseguindo enxergar, né, a situação da forma que ela precisa, que ela só está conseguindo ver o negativo, o lado sombra, o desespero, porque a intuição dela, né, o terceiro olho está com os olhos fechados. Então ela só enxerga a sombra. Olha que lindo! 10 de espadas. Carta da corte. Pajem. Cavaleiro de espadas. Uau. Tá vendo? Toda a imagem, até o presente momento, realmente aparece. Rainha de espadas. Bonita, né? E o rei. Pegando aqui uma criança, um elemental, né? Legal, hein? Vamos lá. Agora, o elemento água, né? As de copas. Vamos lá. Aqui vem a flor de lótus. 2 de copas. E tem 3 de copas. 4. 5. Olha que expressão facial linda. Linda. E aqui as copas caídas. Muito legal. 6. Que é a carta da nostalgia, da saudade, das lembranças. 7. Muito legal aqui, ó. Nos pensamentos, né? Que tá na cabeça ainda, que tá no mundo, né? Dos sonhos, dos pensamentos, né? O 7 de copas, as escolhas, né? 7 de copas aqui. Todos têm realmente, gente. Tanto os arcanos maiores quanto os menores. E aí vocês vão observar que na imagem tem também o nome, assim como aqui. 9. E lembra, ó, um quadro, né, com 9, que lembra realmente a imagem, né, do tradicional Rider-Waite. Vamos lá. 10 de copas. Arco-íris, muito legal. Pajem. Cavaleiro. Gente, eu estou conseguindo sim, tá? Mesmo que breve, sentir essa questão mesmo do yin yang aqui mesmo. Do lado sombra e do lado luz. O lado luz através do lado sombra. Olha que legal aqui. Quanta simbologia do rei de copas. Deixa eu dar uma olhadinha melhor aqui na rainha. Tá
quase submersa, né? Uau. Vamos agora para ouros, né? As de ouros. O nomezinho aqui também. Com a estrela de 5 pontas, né? 2. 3. 4. 5. Ai, gente, deixa eu olhar de novo essa carta aqui. 4. Olha isso. O apego, né? Depois eu vou dar uma olhadinha melhor aqui nela. 5. 6 de ouros. 7. 8. Aqui tá bem pequenininho, ó. 7 de ouros, né? O 8. Legal, hein? 9. 10 de ouros. 'Pajem. Olha aqui a expressão facial desse elemental aqui. Gente, muito legal. Uau. Cavaleiro. Rainha. Linda. Linda. Fartura, né? Representando. E o rei. O rei com bochechão, olha só aqui, ó. Muito legal. Bom, gente, se eu gostei da minha aquisição, eu amei. Gostar é pouco, tá? Eu amei, gente. Olha, pra mim, valeu a pena, sim, ter pago esse valor. Não sei por quanto vocês vão encontrar agora. Mais ainda, por ter comprado esse, tá, gente? Vou ser bem sincera. Não vi, né? Não peguei em mãos o outro. Talvez ele sozinho, maravilhoso, menor, né? Porque ele é menor, a edição mais nova, tá? Mas quando eu vi vídeos do YouTube comparando um com o outro, falei, não. Pode ter borda vermelha, pode ser menor, pode ter até uma gramatura de melhor qualidade, mas brilhoso. As cores vívidas, acho que foi o que me chamou mais atenção. Ai, meu Deus, calma aí. Conversando aqui, pior que tem um tripé aqui na frente, então dificulta realmente o embaralho, né? O embaralhar aqui das cartas, das lâminas. Mas assim, gente, eu amei, tá? Coloquem nos comentários o que vocês acharam. Quem gostou, gente, curta, dê um like, dá uma ajuda aí, né, no canal, para eu trazer mais opções para vocês. Lembrando que todo sábado eu trago tiragens. Assim que eu tiver um tempinho, gente, eu vou trazer mais aqui, né, com não só de cunho amoroso, como também financeiro, enfim. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, curta, dê um like, como eu falei já, né, gente? E fiquemos aqui com a carta da Imperatriz. Gente, um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau.